Tô aqui na, ó. Eu tô aqui de frente da igreja, da catedral, ó, que coisa mais linda. Eu tô aqui de frente da catedral de Petrolina, né? Vamos descer aqui um pouquinho. Tirar aqui o boné, o respeito, né? E aqui é a catedral, ó. Estou aqui ao vivo no centro de Petrolina, catedral. E vou dar uma entradinha ali dentro, né? Porque eu sou filho de Deus também, né? Também sou filho de Deus e vou ali dentro fazer minha oração. Viu? Estou aqui, ó. Na orla de Petrolina. Que é a linda igreja catedral. Vamos entrar aqui. Fazer aqui minha oração. Tudo com descontos de 10. Vou entrar aqui. Caladinho aqui na igreja catedral, olha que coisa linda aqui. Quando você entrando aqui, você vê aqui, ó. Entendeu? Agora vamos pegar aqui uma cadeira aqui. Eu vou ficar mais ou menos aqui. Fica aqui de joelho aqui. Fazer minhas orações, minhas orações aqui na catedral. Pedir bênçãos a Deus. De bênção aqui na catedral, coisa mais linda. Vou filmar aqui de frente aqui. Olha aqui, templo bonito, muito bonito aqui dentro, muito lindo mesmo. É uma emoção muito boa estar aqui dentro e falar com Deus, né? Eu vou fazer aqui Minha oração aqui, agradecer as coisas boas que me aconteceram. Dá licença aí um pouquinho. Agora vamos voltar para casa agora. Agora eu vou comer da minha.